30 de outubro acontece na cidade de Porto Franco o Dia Municipal do Evangelho. A nossa equipe de reportagem está nesse exato momento no espaço cultural, onde acontece um culto evangélico em adoração e louvor a Deus pelo Dia Municipal do Evangelho em Porto Franco. Deus maior, Ele faz e refaz, Ele é Deus, o resto é pó. É muito importante para a nossa cidade a unificação de todas as religiões, de todos os ministérios, o povo evangélico em um único dia se reunir para poder abençoar, orar pela cidade de Porto Franco. Isso não tem preço, é uma satisfação enorme, é com grande alegria que mais um ano nós estamos aqui ajudando, contribuindo, louvando a Deus e vendo todos os pastores e todos os ministérios juntos, glorificando e exaltando o nome do Senhor. Isso é de muito importante, muita importância para Porto Franco. É muito importante para a nossa cidade. A nossa cidade fica abençoada muitas mais vezes por conta dos religiosos, dos evangélicos, vir aqui e tributar o nome do Senhor. É com muita alegria que nós estamos aqui no Espaço Cultural Valdemar Gomes Pereira comemorando mais um dia do Evangelho, dia 31 de outubro. E é com muita alegria e agradecido a Deus e ao nosso Senhor Jesus Cristo que nós reafirmamos a presença de Deus e nosso Senhor Jesus Cristo na nossa gestão, na nossa vida e de toda a nossa população. Ao lado do Conselho de Pastores, que nos ajuda a organizar esse evento, ao lado de pastores, obreiros, missionários e de todos os evangélicos do município de Porto Franco, que estão aqui mais uma vez para abençoar o nosso município e para comemorar esse feriado, esse dia tão importante, que é o Dia do Evangélico no município de Porto Franco. Nós estamos nesse exato momento com o pastor Edmar, presidente das Assembleias de Deus em Porto Franco. Pastor, um momento importante para a igreja, para os evangélicos em Porto Franco no dia de hoje. Olha, muito importante, né? Dia do Evangélico em Porto Franco. Tá? Uma bênção de Deus para todos nós. E as igrejas unidas, né? Todas as igrejas dessa cidade, igreja evangélica. E a banda Resgatando as Nações de Imperatriz, pastor João Batista pregando. Olha, muito bom, o nome de Deus sendo exaltado, glorificado. E é isso, a nossa cidade só ganhou com isso, né? Esse dia que é feriado da nossa cidade, tá? E o apoio do prefeito, né? Junto com a gente o dia todo. Então, a gente glorifica o nome de Deus e agradece, né, a Deus e agradece o prefeito pela ajuda que ele tem nos dado, tá bom? Deus abençoe.